Olá, galerinha, tudo bem? Como é que vocês estão? Espero que estejam todos e todas muito bem. Hoje nós vamos fazer um vídeo sobre o capítulo 3 para dar prosseguimento ao nosso livro do sexto ano de filosofia. Vou tentar dessa forma um pouco diferente, colocando no vídeo, na tela aí do vídeo, o livro de vocês. E a gente vai comentando sobre eles. Vamos tentar dessa forma aí. Bom, o capítulo 3, ele se chama Desconfiar, Estranhar e Perguntar, como vocês bem podem ver na tela. Ele inicia com um texto introdutório, tá? Depois ele vem para problematização. E é essa problematização que a gente vai falar um pouquinho. Bom, o intuito desse capítulo, o objetivo desse capítulo é fazer com que vocês compreendam que ser uma pessoa desconfiada, no sentido de desconfiança da busca pela verdade, é um dos grandes objetivos da filosofia. A filosofia, como vocês bem sabem, significa amor ou amizade à sabedoria. Então, é justo a gente compreender que desconfiar das verdades, desconfiar das respostas, dos questionamentos, é um dos grandes papéis de alguém que quer trabalhar com a filosofia. Qualquer pessoa pode ser filósofo ou filósofa. Eu já deixei isso claro para vocês nas aulas que nós tivemos antes da paralisação, né, das aulas presenciais. Porém, há um método, há um porquê, há um como fazer, como se pensar filosoficamente. Então, quando nós somos crianças, né, nós, vocês estão numa idade aí entre a fase da criança, a fase da infância e da pré-adolescência, estão numa pré-adolescência, na infância a gente relembra que nós temos muitos questionamentos sobre tudo, né? Por que que eu nasci aqui? Por que que eu sou dessa família? Por que que eu nasci de tal jeito? Por que que o mundo é assim? Para onde nós vamos? O que eu vou ser no futuro? Enfim, nós temos diversas perguntas que são feitas por nós mesmos. E é muito difícil a gente responder. A gente procura, né, os nossos responsáveis, os nossos amigos, os nossos professores, para que eles possam estar respondendo com a gente. Só que é importante para a filosofia fazer com que vocês entendam que essas perguntas podem ser respondidas através das nossas próprias questões, da nossa própria desconfiança, da nossa própria estranheza. Porque é essa desconfiança, é essa estranheza que vai fazer com que a gente busque informações que possam responder a todos esses questionamentos, tá? A busca do ser humano é a busca pela verdade. A verdade, ela tem um valor na nossa sociedade. E é esse valor aí que a gente tenta manter, né? Nós queremos sempre chegar à verdade dos fatos, tá? Então, a história da humanidade, a história da filosofia, é a história pela luta da sabedoria, pela luta pela verdade, pela luta, tá, dos questionamentos, de responder questões que são normais ao ser humano. É comum o ser humano ter dúvidas sobre diversas coisas. Então, essas dúvidas que vocês têm muitas vezes na vida de vocês hoje, né? O que será da nossa vida pós-pandemia? O que vai ser quando nós vamos voltar para a escola? Enfim, todos esses questionamentos são questionamentos que podem ser filosóficos também. E é isso que a filosofia tenta fazer com que vocês compreendam. Okay? Então, a problematização, ele passa um pouquinho por essa questão. Nas outras páginas, nós temos aí uma parte da investigação, onde ele traz o livro O Mundo de Sofia, tá? O livro de Jostein Gaarder. Tá? Gaarder, ele era um autor, tá? Um romancista, que tentava trabalhar com a filosofia. Ele não era um filósofo em si, ok? Mas esse livro é muito interessante para a gente compreender, tá?
como o mundo da filosofia pode ser fascinante de uma forma bem legal, bem gostosa de se ler. Então, se vocês tiverem a oportunidade de fazer a leitura desse livro, eu super indico, O Mundo de Sofia. Uma parte, um trecho do livro está aí na parte de investigação, ok? E fechando o conteúdo desse capítulo, na parte de reflexão, tá? Nós temos aí uma parte que faz a análise do que o Platão, um dos maiores filósofos da história da humanidade, traz, tá? Como está dizendo, para Platão, a capacidade de ele via, né? A capacidade de admirar-se com as coisas do mundo confere aos seres humanos habilidades para o exercício da filosofia. Admiração e espanto movimentam os indivíduos a buscarem significados para as coisas. Ou seja, é muito importante que todos nós tenhamos esse poder de desconfiar, de admirar, de se espantar com as coisas. Porque só assim nós vamos conseguir buscar as respostas, a verdade sobre aqueles fatos. Todas as questões que são trazidas até a gente, por que o mundo é isso, por que isso? Eles deixam um pontinho de interrogação na nossa cabeça. Mas será que ele está falando a verdade? Será que é isso mesmo? Não existem outras possibilidades? E é isso que a filosofia quer de vocês, que vocês possam, através da busca do conhecimento, tá, de teorias diversas que existem, entender, ter a própria percepção, tá, do que vocês querem, das respostas que vocês precisam para vocês mesmos. Essa é a ideia do capítulo. Temos uma charge aí né, que fala um pouquinho interessante. Quem sou eu? De onde vim? Para onde vou? Talvez duas pessoas possam refletir melhor sobre esse assunto. E outra pessoa está lá com as mesmas dúvidas. Quem sou eu? De onde vim? Para onde vou? Esses questionamentos, essas dúvidas, todos nós já tivemos, todos nós continuaremos a ter. Saibam disso. Vocês não são únicos nessas dúvidas, tá? A família, a escola, a igreja, os amigos, todas essas pessoas que englobam esses lugares, essas instituições, essas organizações sociais, elas são super importantes também para nos ajudar a chegar a determinadas respostas. Mas cabe a gente, a nossa própria vontade, a nossa própria espanto, as nossas próprias buscas, chegar à conclusão ao qual nós queremos. Por quê? Porque nós temos uma gama de respostas, uma gama de possibilidades. E a filosofia ajuda vocês com essas possibilidades. Ok? Bom, eu peço que vocês façam as atividades desse capítulo, tá? Nós temos aí duas páginas de atividades, ok? Nós vamos fazer, eu vou fazer um vídeo com a correção dos exercícios de todo o primeiro livro, dessa primeira parte do livro, tá? Do primeiro bimestre, que antes era bimestre, agora é trimestre. Então, eu vou fazer no final disso tudo, tá? Dessa primeira unidade, vou fazer a correção dos exercícios do capítulo 1, 2, 3, 4 e 5. Ok? Até a próxima. Estudem, continuem a estudar. Qualquer dúvida, mandem para mim. Tchau, tchau. Tudo de bom. Beijo.